Meus queridos, o convite dessa semana está mais do que especial. Eu estou aqui ó, com lágrimas nos olhos, de emoção, da unção de Deus nesse lugar, do Espírito Santo de Deus e de tudo que nós conversamos, tudo que foi ministrado aqui. Eu estou com a Ana Paula Valadão, minha irmã em Cristo. Aleluia, aleluia! Deus me deu uma irmã linda, gente. Ela é mais linda ainda pessoalmente. Ai. E linda por dentro e por fora, gente. Que preciosidade estar aqui com você, Ica! Foi precioso o nosso encontro. Foi precioso ouvir, sabe, da sua boca, do seu coração, tudo aquilo que você falou, que você Amém. Compartilhou com a gente. Amém. E que vai edificar tantas vidas. Amém. Então você não Amém. Pode perder. Ela falou que foi diferente de todos os outros que ela já havia feito. Foi diferente? Foi bom? Eu fiquei orando, falei, Jesus, põe as palavras na minha boca, eu não quero falar de mim, que eu tenho uma regra. Fale muito dele, um pouco sobre mim e nada dos outros. E foi isso que aconteceu, e eu falei, Jesus, eu vou contar algumas coisas de novo. Ele falou assim, não, você vai ver, que com Jesus é bom, assim, a gente vive aventura. É. Cada dia é uma aventura. E foi bem diferente, acho que vocês vão ouvir algumas coisas pela primeira vez. Então, olha, vocês não podem perder, assistam, avisem a todos, canal Karina Bach do YouTube, Mais Forte Podcast, com Ana Paula Valadão. Até lá!